We might need these. We can take the subway tunnels to the hospital. There's a red line station not far from here. Sounds good. मिली है लिया Catana fedida. Hunter! Hunter! Watch where the hell you. Tô gostosinha hoje. Subway station's just around the corner. Zoe, you ladies ready for this? Ammo here. But I'm not. Oh yeah. Machado aqui. Só frozen. Hey, grabbing pills. Ah, sem magno. Molotov.
Weapons here! Take it. No, I don't need it. We ready? Pode ligar. Tá de brinco. Olha, Frost, tem um monte de Viagra aqui, ó, pra você. I don't think I'm gonna make it. Falou o cara que teve uma overdose de Viagra aqui, ó. I might not make it. Toma lá, tio Viagrinha. Olha esse pedido que é mal educado. Sei não, o pedido quer te drogar, hein? Take this, my DVDs. Grab and peel. Here, I got something for you. We need to find some first aid. Morre, diabo! Hey, that hurts! Nossa, que bruto pedido! Get it off me! Fire in the hole! Ah, gastei meu molô! Look out!
droga. Que viado, mano. Eu tô PV, tu crê nisso? Só foi um tapinha, essa porra de zoe não aguenta nada. Estão indo pelo outro lado agora. Vou por esse buraco aqui. Há muita gente no buraco só. Sweet shot. Nicely played, sir. O Vegeta vai abrir o portão, é isso? Só aí. Depois o Frost vai colocar um mapa no servidor, a gente joga pelo servidor e você não trava. I go down again and I'm dead. Pô, era só pedido fingir que não tinha ninguém em casa, né? Esse é um fim. I go down again and I'm dead. É preguiça de digitar.
Vaughn. I don't think I'm gonna make it. Ah, você tem mãe de ovar, vai falar com... com pedido. I don't know if I'm gonna make it. Any help? I really need to get some first aid. Everybody ready? Were they saving people or killing? Oh, pedido, você tá aí? Coloca essa bunda na frente. I need some help or I'm gonna die. Valeu. Archer! Morre, diabo! Nem precisa voltar, né? Ammo here. Não seja egoísta, Frost. Eu ia abrir pro lado de fora. Help, or I'm gonna die. Ammo here. Good one. You think one day it's all just gonna go back to normal? I'll see peace back on Earth if I gotta murder every one of these bastards. Tá sem limites hoje, hein? That's what I'm talking about. Damn straight. I might not make it. Pop the cap. I go down again. Nice shot. Vou até sair daí do meio. To get some first aid. Oh god. I'm gonna die. Que abuso, viu?
to find some first aid. Grenade! I thought we were goners, huh? Make it without any... That helicopter pilot better be here. If he ain't, at least we die with a nice view of the city. Are you guys ready? Quando ir pelo servidor, ela melhora. I need some help, or... É só cobrar o Frost. Senti um ar de gozação aí. A Nath laga mais. Ah, que isso? Tava atrás? Meu, não tinha o que fazer. Ele entrou em você, Frost. I go down again and I'm dead. Oi, a Nath tá lá embaixo ainda. Eu vou lá buscar ela. Você queimou o bumbum, hein? I might not make it. Tá, vai, quase eu queimo seu bumbum. Caralho, Frost, vai se fuder. Hey, we're almost out of this shit. There's the landing pad. I told you to get you out of here. I'm not kidding. Some first aid. I need some help, or I'm gonna die. Grabbing fields. Call me back once you prepare. Grabbing fields. Man, check this gun out!
esquece, né, Mario?